Oh malta, como é que é? Boa tarde! Tudo bem? Tranquilos? Epá, antes de mais, um abraço a todos, pá. Desculpem a tosse, isto hoje está complicado. Ora bem, o que é que eu estou aqui a fazer, pessoal? Antes de mais, estou a fazer um vídeo, não é? Deixa-me ver se vai ficar vermelha, esta porcaria está meia amarela, meia vermelha, não percebo nada, meu. Ora bem, eu vou fazer aqui um vídeo, hoje um vídeo muito especial. Antes de mais, quero enviar um grande abraço ao meu amigo ex-continental, com o qual tive o prazer de estar quando a sua visita aqui ao continente em trabalho. Ex-continental, um grande abraço, mano. Já te tinha considerado há muito tempo, epá, mas conhecendo-te pessoalmente, deu para perceber a pessoa que tu és, o grande mano que tu és, humilde, simples, o grande profissional que tu me saíste. Portanto, mano, grande abraço do caminho, está bem? Segue aí e atenção, ex-continental, muita atenção, estamos aí com um projeto a dois, portanto, em breve vamos ter novidades. Ex-continental no caminho, é muito bom, aponta aí, mano, ex-continental no caminho, ou então o caminho do ex-continental, epá, muito fixe, o caminho do ex-continental, boa, aponta aí, mano. Bom, mais uma vez, desculpem a tosse. O que é que eu estou aqui a fazer? Temos aqui um maninho de motoca. O que é que eu estou aqui a fazer, malta? Um vídeo, claro. E um vídeo sobre quê? Hoje vou fazer um vídeo muito especial, que é o seguinte: como se tornar um motovlogger. Ora bem, isto, malta, na minha humilde perspectiva, que vale o que vale, está bem? Na minha humilde perspectiva, que vale o que vale. Se calhar não vale nada, ok? Para mim vale o que vale. E para vocês, valerá também aquilo que vale. Bom, nós temos muitos motovloggers nacionais, alguns conhecidos, outros que se vão conhecendo. Ah, antes de mais, mandar um abraço ao meu amigo Andor Violeta, um recém-formado motovlog nacional, epá, com os conteúdos muito fixes. Já conheço pessoalmente o Andor Violeta, é um mano de outras paragens, um NCXista do Norte, logicamente, é evidente, tal como o ex-continental, é um NCXista do Norte, tal como o Mr. Maia, é um NCXista do Norte, portanto, epá, quem não é NCXista do Norte tem que ser, não é? Porque isto está no sangue, não é, malta? Atenção, com ou sem NC, atenção, o ex-continental não tem NC, o Maia não tem NC e são NCXista do Norte, portanto. Bom, para não fugir ao tema, como se tornar um motovlog? Ora bem, primeiro, ter um capacete, uma moto e uma câmara, ok? Não precisa ter um blusão para ter um motovlog, não precisa ter um blusão. Deve ter, mas não precisa, certo? Isso é outra coisa. O que tem de ter, não é o que deve ter. Claro que deve ter blusão, deve ter luvas, deve ter botas, mas pode não ter, não é? Pronto. Depois, que tipo de câmara comprar? É, malta, depende muito do vosso, do nosso poder económico e da nossa capacidade financeira, não é? Digamos assim. Opa, que GoPro é que eu tenho? Eu tenho a GoPro Hero 5 Black Edition. Pronto. Comprei esta GoPro há mais ou menos um ano e meio. Claro que o preço das GoPro é bastante elevado. Na altura dei quase 500€, ou até dei mais, não sei quanto é que foi, para a GoPro. Depois já que comprar o suporte para o capacete. Depois já que comprar o adaptador para o microfone, que eu vou pôr aqui. É este adaptador que vocês têm de comprar se tiverem a GoPro 5. Eu não sei se a 6 ou se a 7 também necessita deste adaptador, mas eu julgo que sim. Sei que a 4 acho que não precisa, mas se precisar, apá, peço desculpa pela minha ignorância. Bom, depois de ter a GoPro, o adaptador, o microfone, tudo direitinho, depois de instalar no capacete, tudo direitinho, ó malta, há que sair para a rua, não é? Sair para a rua e gravar. Pronto, gravar. E gravar o quê? Opa, gravar aquilo que vocês entenderem que devem gravar.
Epá, conteúdos importantes, experiências, as vossas experiências pessoais sobre andar na mota, as vossas experiências profissionais sobre andar na mota, epá, alguns extras que vocês possam ter na mota, queiram partilhar com os vossos seguidores, epá, blusões, epá, upgrades que vocês põem na mota, tipo bancos, tipo vidros, tipo escapes, epá, tudo o que vocês queiram partilhar com os vossos seguidores, vocês devem fazê-lo, devem, se quiserem, como é evidente. Depois, também podem falar sobre assuntos que são comuns, não é? Como, por exemplo, como fazer curvas, como fazer rotundas, como travar. Pronto, quem tiver mais experiência pode e deve partilhar com os demais seguidores, porque isso é fundamental. Agora, é assim, opá, eu tenho um amigo, e sou amigo dele, claro, e sou seguidor do canal dele, e foi um dos meus impulsionadores, ou foi um dos impulsionadores do meu canal, que é o Maia, não é? O Mr. Maia Motovlog, a quem eu mando cá um abraço, Maia, grande abraço. Epá, mas o Maia tem um estilo próprio, não é? O Maia tem um estilo super próprio, tem um estilo muito sui generis, não é? Epá, e pronto, e fala do que quer e do que lhe apetece. Agora, rapaz, depois sujeita-se, pronto, mas isso, a responsabilidade já é dele e não é de mais ninguém. Epá, fala das motas, fala do... Eu, a malta, eu acho que cada um deve ter liberdade para comprar aquilo que quer, e os concessionários, as concessionárias estão aí para se responsabilizarem de qualquer problema. Eu peço desculpa para a tosse, malta, isto está difícil, que qualquer problema as motas possam vir a ter. Portanto, cada um compra o que quer mediante a sua disponibilidade financeira, ok? Todas as motas são bonitas, todas as motas são fantásticas. Se me dissessem assim, ó Pedro, ó Mano, ó Paulo, ó João, qual era a mota que tu compravas? Opá, a mota que eu comprava hoje, que tenho 2 anos de carta de condução, que tenho cerca de 25 mil quilómetros de mota, não é muito, não é pouco, é o que é, é o que é. Hoje, epá, não comprava seguramente a NC750X. Porquê? Opá, porque já estou numa fase em que quero alargar os meus horizontes. Agora, estás contente com a NC? Muito! A moto é fabulosa, muito, a moto é extremamente versátil, é uma moto, opá, obedece aquilo que eu preciso, mas no meu futuro próximo, epá, eu gostava de ter outra moto, não quer dizer que eu vá comprar já, mas gostava, pá. Já sabem qual é a moto de preferência aqui do caminho, não já? Pronto, então já sabem qual é, chama-se Africa Twin. E mesmo, não é a Big Tank não é para mim, porque eu sou baixo. E mesmo a Africa Twin, manos, mesmo a Africa Twin deu problemas, ok? Epá, e é uma Africa Twin que é um motão do cacete. Portanto, epá, se a Benelli dá problemas, se a Kiwi dá problemas, epá, todas dão problemas. Um Ferrari dá problemas, um Maserati dá problemas. Epá, porque é que uma Benelli não há de dar problemas? Percebem? Porque é que uma onda não há de dar problema? Pá, está bem, ok, onda é onda, pá, mas vale o que vale, malta, são todas importantes, são todas boas, são todas têm problemas, pá, cada um compra aquilo que quer, e isto a propósito de dizer que o meu amigo Maia, é pá, põe-se a jeito, é lógico, pronto, pá, mas o problema já é dele, pá, ó Maia, tranquilo, ó mano, o problema é teu, não é? Ah, falas do que queres, pá, estás à vontade para dizer os comentários que tu achas que os deves fazer, mas claro, cada um é responsável por aquilo que diz, é evidente. Bom, depois de ter esse material, é importante salientar que há edição de vídeo, não é? Não é só chegar ao computador, descarregar o vídeo e está a andar, não. Há uma edição de vídeo que é preciso. Epá, há malta que gasta mais tempo com a edição, há malta que gasta menos tempo, há malta que faz uma edição muito bem feita, como é o caso do Andor Violeta, muito bom, sim senhor, é que dá está o tal motovlog novo, que faz uma edição bastante aceitável, como é o caso do Ex-Continental, tem uma introdução muito gira, com aquele logotipo super agressivo com o tubarão, epá, está giro, muito giro, mano, sim senhor. Epá, mas cada um dá o seu cunho pessoal.
Depois, a edição de vídeo é importante vocês terem um programa. Eu tenho o Adobe Premiere. Epá, é um programa relativamente fácil de trabalhar. Também é assim, quem não souber lidar com os programas, epá, YouTube, ok? YouTube é uma plataforma de graça, pá, e os nossos manos brasileiros contam-nos tudo sobre os tutoriais de programas e sobre tudo, etc, etc. E alguns portugueses têm canais fantásticos sobre como editar, sobre como colar fotografias, sobre como cortar, sobre como, enfim, tudo. Portanto, malta, depois é editar. Claro que quanto mais vídeos editarem, publicarem, opá, mais visibilidade vocês vão ter. Agora, o conteúdo desses vídeos também deve ser tido em conta, não é? Portanto, cada um, como eu disse, é responsável por aquilo que diz e da forma como diz. E cada um quer ser aquilo que, enfim, desejar, mais nada, e temos que respeitar. A minha opinião é passível de estar errada, então, e mesmo, porque eu percebo pouco disto, não é? Portanto, e é um bocado por aí, malta, ok? Portanto, ser motovlog, câmara, microfone, adaptador, capacete, não é? Claro, e todos os materiais que sejam necessários. Edição de vídeo, temas, todos aqueles que vocês quiserem usar e falar, desde que sejam úteis. Nós, vocês têm que ter alguma estrutura útil para quem for ver os vossos vídeos. Depois, é importante também que os vídeos não sejam demasiado longos, porque se tornam chatos, não é? Opa, e acaba por ser isto. Portanto, malta, era só isto que eu vinha cá fazer. Acho que uma GS, muito bom. Acho que fui elucidativo, fui rápido, conciso e concreto. Portanto, malta, um grande abraço. Desejo-vos uma semana fantástica. Hoje está um domingo muito fixe. E agora, olha, vou embora. Vou embora porque já são horas, está bem? Malta, um abraço a todos. Até à próxima, malta. E fui!